Recentemente, os fãs de One Piece caíram do cavalo com as mais recentes revelações durante a luta contra o Kaido. Muitos imaginavam que o Luffy teria uma nova forma poderosa e sinistra, mas o despertar da Nika Nika no Mi na verdade o transformou em. um desenho animado da época do pica-pau maluco. Ou seja, não é a primeira vez que a expectativa se mostrou a mãe da roubada. É bastante comum que surjam teorias entre os fãs de animes e mangás que acabam nunca indo pra frente na própria série na lista de hoje vamos relembrar algumas das especulações que muitos até acreditaram em algum momento da vida e com certeza eu me incluo nesses muitos porém serão somente as fake News que foram bem criativas na época mas antes não se esqueçam de deixar o like de vocês que dessa forma vocês vão estar ajudando a palavra do canal a se espalhar aqui na plataforma e também vão estar mostrando para mim que vocês gostam desse tipo de conteúdo e claro não se esqueçam de se inscrever aqui no canal porque dessa forma vocês vão ficar por dentro de tudo que acontece no mundo dos animes. Sem mais delongas, bora começar essa lista. Super Saiyajin 5 em Dragon Ball AF. Os anos 90 eram uma terra sem lei e as dificuldades de se obter informações oficiais de séries de anime e mangá permitiam que muitas teorias de fãs fossem consideradas reais. E a mais famosa se refere a Dragon Ball AF, uma suposta continuação de Dragon Ball GT. A história dessa nova saga variava bastante de acordo com a fonte, mas o elemento em comum em todas as teorias era sobre o novo poder do Goku: os seus cabelos ganhariam um aspecto acinzentado, e assim surgiria o Super Saiyajin 5, forma posterior à transformação final de Dragon Ball GT. E eu nem preciso deixar avisado que tudo isso daí foi lorota, né? Dragon Ball AF surgiu de uma brincadeira de fãs, AF, inclusive, seria uma abreviação de April Fools. Ou 1 de abril em português, e a imagem da nova transformação de Goku era uma arte criada por um artista mexicano, meu parceiro. Muitos anos depois, a franquia ganhou uma continuação, Dragon Ball Super. Mas ela não era uma sequência de Dragon Ball GT, e sim, era ambientada antes do epílogo de Dragon Ball Z. Ou seja, nem mesmo existe o Super Saiyajin 4. Mesmo assim, muita gente enxerga o novo poder instinto superior como uma homenagem a esse Dragon Ball AF que nunca existiu. Byakugan Dourado, Naruto. Naruto foi um anime que marcou época, e é com certeza um dos grandes shonen de toda a história. Porém, como todo anime que marcou época, muitas teorias foram surgindo ao redor da história. Enquanto algumas acabaram se provando reais, como a relação entre o Toby e o Obito, a questão do Byakugan dourado acabou sendo apenas uma especulação. Segundo os fãs, essa versão do Byakugan seria uma forma mais forte que acabou sendo diluída com o passar do tempo, através das gerações e somente o Naruto poderia recuperar esse poder. A maior prova de que isso não existia na história original de Naruto é o próprio nome Byakugan, que em japonês quer dizer olho branco. Mesmo assim, personagens com uma tonalidade dourada de Byakugan apareceram em Boruto. Então é capaz que o anime tenha tentado agradar essa fanfic tão antiga dos naruteiros, All sendo o pai do Deku. Se tem uma coisa que faz sucesso no meio dos fãs de anime e de mangás é descobrir a paternidade a maternidade de alguém é basicamente um programa do ratinho e My Hero Academy não poderia ser diferente. O autor é um homem que consegue segurar mistérios por muito tempo, vide a revelação recente sobre o aluno traidor da UA, então muita gente espera que em algum momento. O autor revele que Might na verdade, é o pai do Deco, Saitama se tornando um vilão. Existe algo que muitos fãs de One Punch Man esperam mais do que cenas bonitas de luta, que é o momento em que o protagonista Saitama vai se transformar em um vilão maléfico. Muitas teorias já foram construídas a respeito disso, e todas envolvem o careca mais forte dos animes indo pro lado sombrio da força e se tornando uma perigosa ameaça para a humanidade e para a terra. No entanto, eu não preciso nem dizer que as chances de algo. Assim acontecer são bastante baixas, embora exaltado por ter ótimas cenas de ação, ser bastante engraçado. A gente tem que lembrar que o One Punch Man é uma série de galhofa, é uma patetada, é basicamente na verdade uma paródia que a gente pode encontrar em um autêntico shonen. E olhando por essa perspectiva, é bem improvável que o autor opt por um desenvolvimento não tão engraçado, que ele vá por um desenvolvimento totalmente oposto do que era o princípio da série. E agora finalmente a gente chegou na maior teoria furada de todos os tempos que muita gente já acreditou e eu me incluo nessa lista aí, que é a seguinte, a teoria de que o West Está em coma. A mais famosa teoria absurda de Pokémon e de todos os animes é a tese de que o Ash entrou em um coma durante os acontecimentos do primeiro episódio de Pokémon. Ou seja, após tomar aquele choque gigantesco do Pikachu, o protagonista teria entrado em um estado vegetativo em um hospital. E todos os episódios mostram o que se passa na cabeça do pobre Ash durante o coma. E por mais que seja bem viajada, essa teoria acaba resolvendo algumas dúvidas sobre a coerência da série. Ela explica, por exemplo como este não envelhece como que toda cidade tem pessoas iguais trabalhando na polícia e nos hospitais e por aí vai. Porém, infelizmente, a realidade é mais triste. A idade do Ash se mantém a mesma apenas porque o público é constantemente renovado e temos personagens iguais em toda a cidade, porque é assim no jogo de videogame original. Ou seja, para tristeza de uns e alegria dos outros, o Ash não tá em coma. Mas e aí, vocês já caíram em algumas dessas teorias ou vocês ainda acreditam em algumas delas? Comentem livremente. Aqui nos comentários, quais dessas mais chamou a sua atenção na época ou ainda chama a sua atenção? Comente livremente aqui nos comentários. Não se esqueçam de deixar o like de vocês, porque assim vocês vão estar tá me ajudando demais. E não se esqueçam também de se inscrever aqui no canal para vocês ficarem por dentro de tudo que acontece no mundo dos animes. E ativem o sininho de notificações para o YouTube mandar sempre a notificação para vocês quando tiver um vídeo novo. Valeu por ter assistido até o final. Até o próximo vídeo. Fui!